Bom dia, boa tarde, boa noite, independente do horário que você esteja me assistindo, seja bem-vindo a esse canal. Antes que eu esqueça, você esqueça, corre lá, deixa o like, se inscreve aqui no canal e ativa o sininho das notificações. Bora para mais um vídeo, fui! Galera, dei uma ajeitada aqui atrás hoje, essa mesinha grande eu vou pôr lá na frente ainda, mas eu decidi pôr os dois banquinhos pra lá e a minha esteira eu coloquei aqui que eu posso TV. Hoje a Júlia tá aqui, eu comprei umas coisinhas aqui pra gente. Comprei marshmallow, chocolate, bolachinha. E agora eu vou fazer um fogo aqui pra gente inaugurar a lareira. Então, galera, é isso, ó, inauguramos. A Júlia agora abandonou a bolacha, tá só no marshmallow e no chocolate. A Elô também. E eu só tô tentando dourar o meu segundo marshmallow aqui ainda. Os bancos ainda não estão reformados, então a gente não tá usando. Mas já inauguramos a lareira, ó, dá pra sentar aqui no chão, que ainda tá calorzinho. No inverno a gente traz umas mantinhas pra cá, as cadeiras de praia e fica por aqui mesmo. Ela vai roubar do meu quarto as mantas, porque é aqui do lado. Ela claro, tá mais perto. Olha só, douradinho. Só vinho no inverno. A outra bota fogo. Esquece se não tomar cuidado. Então é isso, galera. Inauguramos nossa lareira. Ó, gente, como a gente ficou muito empolgada com a lareira, a gente pegou a grelha, colocamos a grelha aqui, ó. E daí agora a gente colocou pinhão e banana pra assar aqui. Pinhãozinho na brasa. Vai ficar top. Até a Aisha tá participando. Né, Aisha? Vai ficar top, né, Aisha? Aisha? Vai ficar gostoso? Aisha? Não tá. Ó, estamos esperando aqui assar os pinhão agora. Ó, galera, apagamos o fogo. Aqui acabamos de tirar os últimos pinhões. Agora a outra vai comer com sal ali, sal de banha. Já apagamos aqui. E aí, Aisha, qual a tua opinião sobre a minha churrasqueira, a minha lareira? Qual a opinião? A Aisha ficou o tempo inteiro acompanhando. Qual que... Ai, eu achei top, eu usava muito. E você, Aisha, o que você achou? Conta pra mim. O que você achou? Hã? Então, galera, esse foi o vídeo. Inauguramos a lareira. Todo mundo aprovou, a Júlia adorou, a Heloísa adorou, porque a Heloísa adora fazer uma bagunça e marshmallow, ela sempre pede pra queimar marshmallow e a gente sempre fazia no fogão. Então agora tem uma coisa mais aí pra fazer. Eu tô com uma afta aqui, uma não, duas, então eu não tô conseguindo falar direito, ó. Tá inchada a minha boca. Olha ali como é que tá. Quem me segue lá no Instagram já viu, tô uns 3 dias com isso. Não tô aguentando mais, fica latejando toda hora, não dá pra falar direito. Mas é isso, galera. Sobre a lareira, está inaugurada, está pronta, todo mundo adorou. Todo mundo achou muito bonita e ficou bem legal. A gente sentou lá atrás, ficou bem gostoso. Só falta mesmo agora arrumar os bancos, né? Eu vou lixar e eu vou pintar eles, E daí eu quero fazer uma almofadinha pra eles também. E é isso, galera. Eu vou mostrando o processo pra vocês. Um beijo e até o próximo vídeo. Fui!